Oi pessoal, tudo bom? Esse é meu vídeo do nono mês da minha experiência com o Roacutan. Eu tenho já vários vídeos falando sobre esse assunto e eu falo todo mês a minha experiência, como que tá sendo, se eu tô gostando, se eu não tô gostando, os efeitos, essas coisas. Então eu já tô tomando há 9 meses e nesse mês eu mudei o jeito que eu tomo. Agora eu tô tomando 2 comprimidos de segunda, quarta e sexta e o resto da semana eu tomo apenas um comprimido de Roacutan. Então, eu já tô nesse tratamento faz 9 meses, o que é muito tempo. E eu não vi os resultados que eu queria ver. Era pra eu ter terminado o tratamento no 8º mês, mas aí eu tive que continuar porque não melhorou do jeito que tinha que melhorar. Depois eu chego mais perto pra vocês verem. Comparado ao início, eu achei que melhorou. Eu não tenho mais oleosidade na pele nem no cabelo, mas. Eu acho que é um tratamento longo e meio que sim perigoso para não ter os efeitos imediatos e desejados que a gente quer. Deixa eu ver o que mais. De efeitos colaterais eu não tive muita coisa. Minha boca seca e agora tá um pouco mais seca porque aqui tá mais frio. E eu tô notando que meu cabelo tá caindo bastante, assim, quando eu penteio ou passo a mão ele cai bastante. Antes não fazia isso, não sei se é Roacutan, não sei se é outra coisa. Mas enfim, quando eu voltar, eu volto esse final desse mês, eu já vou na dermatologista pra conversar com ela, tudo. Esse mês eu não fiz exame de sangue, eu vou fazer quando eu voltar. Mas o exame de sangue passado tava tudo certo. Então eu vou chegar mais perto, não sei quando eu vou terminar esse tratamento. Espero que logo. Ah, minha testa. Espero que não está focando. Ok. E o problema é aqui. Ah, isso é mancha. E aqui tem muita mancha. Então. Deixa eu tirar. Ah, então é isso. Não tem muito mais o que falar, eu acho. Me conta aqui nos comentários como tá sendo o tratamento de vocês, como é que foi. De produtos eu tenho usado os mesmos, eu já fiz vídeo contando minha rotina. Do que eu uso de noite para tirar maquiagem, essas coisas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até os próximos.